Sem Bruno. Sem Bruno, tá viajando. Mas tá tudo ótimo, Bruno. Você fica aí na sua Euro Disney que a gente fica aqui trampando pra você. A gente trabalha pra você. Euro Disney, Bruno, juro, Bruno, você vai pra Paris, vai pra Disney? Deixa o Bruno fazer o que ele quiser na lua de mel dele. Jesus Cristo. Pronto, DR. Você passou a sua lua de mel? Mas eu não fui pra Paris. Ah! Já se inscreva aqui em todas as nossas redes sociais, por gentileza, e na lista VIP desse senhorzinho aqui atrás, que tem todas as novidades, todos os jogos da ESPN, tudo que vai rolar, vai ter um programa novo, prancheta, vai ter um monte de coisa, vai ser incrível, todos os vídeos a gente tá falando, se inscreva que tá bem legal, a galera que tá se inscrevendo está curtindo. Já começou quente a NBA, já vamos começar no primeiro jogo, Toronto e Pelicans, já o primeiro jogo já teve o quê? Overtime, eu gosto disso. É, pois é, a gente achou que... Quer dizer, muita gente achou que o Toronto, perdeu o Kawhi, não é mais nada disso. Mas aí o que eles mostraram? Que o tempo, né, conjunto, faz uma diferença nesse esporte, gente. Que a hora que precisa, os caras já sabem onde tá um outro. Eles fizeram uma jogadinha no final do jogo, o Van Vliet ficou livrinho na zona morte de três. Agora, você acha que se o Kawhi tivesse nesse time ainda, você acha que se eles tivessem conseguido manter o Kawhi na equipe, eles iam ser... Favoritos. Já saía favorito. Van Vliet... 34 pontos e o Pascal 34 pontos e 18 rebotes. Pelo lado do Pelicans, Ingram com 22, Nicolò Melo, italiano, que a gente até falou aqui no esquenta, dá uma... Vai estar um linkzinho aqui pra você ver. 14 pontos, 4 de 5 bolas de 3 vindo do banco. E ele jogava no Fenerbahçe e veio pra cá. Quer dizer, Euroliga, tamo aí. As pessoas acham que Euroliga não é brincadeira. Primeiro ano do menino aqui. E já, no primeiro jogo. Primeiro jogo, ele tá em casa. E te falo mais. Só não levaram no jogo porque não viram ele livre. Faltando 50 segundos, 40 segundos, tava 2 pontos pro Pelicans. Ele livre, uns 3, 4 segundos da linha dos 3 ali. Os seus companheiros não encontraram ele, podia ter acabado o jogo ali. O Pelicans estava sem o Zion, que machucou. Interessante você falar aquilo que você colocou no Twitter, que é a questão dos meninos jogando sem pressão, né? Sim, mais responsabilidade, sem pressão num time como o Lakers, né, que tem que ganhar, a imprensa fica em cima, é vitória. Mas agora os caras não vão ter pressão de vitória, responsabilidade e tempo de quadra. É. Vamos ver como é que eles vão desenvolver. Ingram e Lonzo. Toronto ganhou 130 a 122. Lakers e Clippers! Ai, que delícia! Depois eu estava nervoso. Falei com ele no dia, eu falei, e aí, calma, juiz. Ele, juiz é a única coisa que eu não vou ter hoje. Ele tava o quê? Exaltado. Ansioso. Os humilhados foram exaltados, entendeu? Porque agora você que torce pro Clippers, amigo, amigo. Tudo bem que é o primeiro jogo, é o primeiro de 82 jogos, mas assim, tá bonito de ver. E qual que é o apelido do Kawhi? The Glove. The Glove? É? Ah, é, porque ele entra em qualquer... E como é que ele encaixou nesse time? Como The Glove, como uma luva. Nossa, Guilherme. Puta que pariu. Kawhi e Paul George, que não entrou, mas... Paul George só entrou. Mas assim... Não sentiram muita falta. Não sentiram muita falta. É o que a gente falou no esquenta. Clippers tem banco. E banco, gente, faz muita diferença. O que a gente falou? Do Lou Williams. O Williams entrou e a gente falou, que delícia, vem esse cara fazer 20 pontinhos do banco. Quantos pontos ele fez? 21 pontinhos. Então assim, gente, foi 21. 21. O time tá completo, entendeu? Tá completinho. Na hora que precisa, eles estão lá, eles se organizam, o Kawhi solta a bola. É um time altruísta, não tão nem aí, acha o cara mais livre, tá tudo bem, entendeu? Tipo, o Kawhi não tá mais interessado, óbvio que tá, a gente sabe, mas assim, não tá interessado em ser MVP, ele quer ganhar, ele tá ótimo, tá felizão. E ele faz um monte de coisa que nem aparece. É. Né? Então, por isso que a gente falou que ele encaixou que nem uma luva. É uma questão do cara, ele não tem a necessidade de ser protagonista, de holofote, apesar de ele ser. Né? Ele tem essa capacidade pra ser e ele não vai ficar, eu vou dar entrevista aqui, vou no fala um show aí, aqueles talk show lá do... Jimmy Fallon. Jimmy Fallon, eu vou no Jimmy Fallon. Não, ele não precisa disso. Né? Ele nunca foi assim, nunca teve esse perfil e no Clippers não mudou. E os caras abraçaram o cara, né? Quer dizer, então o que a gente acabou de falar do Toronto agora aqui? Conjunto fez a diferença pra vitória. A mesma coisa com o Clippers, só encaixou o Kawhi ali num time que já era muito aguerrido, deu um sufoco danado no Golden State ano passado, sem Kawhi, sem Paul George, e agora com esses caras aí, tudo pra voar. E o Lakers é um processo, tá, gente? Vamos ter muita paciência, porque é um processo, como eu já falei,
no Esquenta, o último Esquenta, o time é do homem, gente. O time é do LeBron James. Então não adianta vocês quererem, assim, é, o Anthony Davis, eles estão tentando se achar em quadra, beleza, mas a bola fica em quem? Quem que fica com a bola? Vai ficar na mão do LeBron. Vai ficar na mão do LeBron, gente. Então é um pouco complicado isso. Posso fazer uma previsão? Pode. Daqui a pouco vão começar a falar, o Lakers não tem banco, os caras que vêm não ajudam. Já estão falando. O mesmo discurso que era quando ele estava no Cleveland, né? Por quê? Porque ele retém muito a bola na mão e os outros não entram nunca em ritmo, então não tem nunca confiança. Esse é o problema. O LeBron precisaria soltar um pouco mais a bola, porque no final das contas ele vai fazer os 30 pontos dele, segurando a bola ou não. O cara tem talento, pô. Tem talento, tem qualidade, entende o jogo. Só que se ele ficar 20 segundos com a bola na mão, os outros não são envolvidos. Fé, queridos, vai estar tudo certo. Boston e Filadélfia! Muitas coisas aconteceram nesse jogo. Primeiro, o Al Horford tava jogando contra o ex-time. Que jogador, né? Eu gosto dele, maravilhoso. E o Ben Simmons. Quantos pontos o Ben Simmons fez? 24, 8 rebotes, 9 assistências. Gente, ele é muito bom jogador. Ele é cracaço. Tobias Harris, 15 pontos e 15 rebotes. Embidão, 15 pontos e 13 rebotes. Tomou uma cutuva ali no meio do quê? Na boca, sangrando. Fale mais sobre esse jogo, Guilherme. Todo mérito pro time do Philadelphia, né? Também o conjunto aí de novo, Ben Simmons, aquela intensidade dele. Sente falta da bola de 3 pontos. A gente sabe que isso vai pesar. Pô, ele acertou uma! Na pré-temporada contra o time da China. Mas começa assim, Guilherme. Ah, não, mas ele tem que arremessar. Eu acho que ali falta, sabe o quê? O técnico chega pra ele e fala: olha, eu quero que você arremesse pelo menos uma bola de três por jogo. Óbvio, você faz o cara treinar. No né? começo, falar: no primeiro quarto você tem que acertar. Primeiro quarto, segundo quarto, tem que arremessar. O cara tem que ter o. Psicológico. Pegar o hábito do arremesso. Né? Ele não tem, ele nem olha pra cesta. Mas eu acho que ele é muito físico, daí ele acha que é mais fácil. Mas tudo bem, mas é uma questão de que o cara vai ficar 3 metros dele. É o seguinte, você quer ser um jogador completo, você quer ganhar MVP, você quer ganhar, não sei, você tem que chutar de 3. Eu não tô falando que ele precisa ser um chutador, aquele matador de Mas ele tem que ter recurso. Ele precisa, o cara precisa ter perigo. Eu saber que ele é perigoso ali. É isso, perigo. Senão o cara não é perigoso, então... Philadelphia ganhou 107 a 93. Pro lado do Boston, ponto positivo, Gordon Hayward. Ah, jogou muito. Verdade. 25 pontos, a gente espera ver aquele Gordon Hayward de Utah Jazz. Tá voltando, gente, calma. Tem uma lesão grave. Demora realmente, aí, do jeito que foi a lesão dele, um ano pro cara se recuperar mesmo. Né? No caso, um ano de recuperação, um ano pra ele ganhar confiança. Então, são 2 anos. E agora esse ano é o ano que ele tem pra fazer valer o contratinho que ele assinou com o Boston. Dallas e Washington. O Guilherme não queria falar desse jogo, mas eu vou falar. Porque eu quero falar do Luca. Pode falar, ele tá no meu fantasy. Eu tô felizaço. Luca Doncic fez 34 pontos e o Porzingis 23 pontos. Você tinha falado que o... eles demoraram pra aquecer o Dallas. É, no começo eu falei, como é que tá? Você falou, como é que tá o Porzingis? Aí o Doncic fez 10 pontos no segundo quarto, 12 no terceiro. E ele com o Bill tretaram assim, né? Tipo aquelas coisas de jogo, o Bill foi expulso. O que a gente vai cada vez mais ver agora? O pessoal vai começar a castanhar o Luka Doncic. Porque sabe que o cara é talentoso. Rookie of the Year. Né? Não pode deixar ele solto. Não é aquele cara explosivo e tal. E o Bradley Bill começou. Peitada daqui, empurra dali, acaba a falta de ataque. E deu certo, porque eles recuperaram 23 pontos nesse jogo, mas perderam, beleza. Só que agora é trash talk. Trash talk, e no trash talk gente, ele exagerou um pouquinho e o juiz colocou ele pra fora. Mas o Luca é europeu. Não, mas ele tá ficando nervoso. Tá? Já, quase deu uma briga na pré-temporada com ele. Nossa, Luca, se controle, meu filho. Você é europeu. Tipo, pois é. Nada pode amarrar você. Minnesota e Brooklyn. Kyrie Irving jogou com o Monuca e perdeu como sempre. Não, pelo amor de Deus, gente. Não, 50 pontos. 8 rebotes, 7 assistências. Gente, 50 pontos. Gente, desculpa, mas eu não acho vantajoso um jogador fazer 50 pontos num time. Não, desculpa, assim, não acho. Eventualmente, é super vantajoso. Você quer ter um jogador que tenha capacidade pra fazer 50 pontos no seu time, sim. Pra quê? Porque, eventualmente, seu time não vai estar jogando bem e você vai ganhar um ou outro jogo. Mas isso é importante. Um ou agora, outro. Se ele quiser fazer 50 pontos todo jogo, aí é um problema. E a gente conhece o Kyrie ou não? É. Eu não sei por que ele saiu da dupla do LeBron. Eles estavam dando tudo super certo. Porque ele queria o holofote grande pra ele. Parem de querer holofote, gente. Vamos ganhar jogo, pelo amor de Deus. Nesse jogo, Karl Anthony Towns fez 36 pontos e 14 rebotes e Wiggins 21 pontos. Novo apelido do Karl Anthony Towns, Caterpillar. Só chama ele de Cat. Aí vira Caterpillar, entendeu? Tutu. Vai. Não sei nem o que te dizer, Carolina. Vai ficar esse negócio aqui? Vai ficar. Gente, Guilherme. Kyrie teve a bola do jogo, não conseguiu meter.
Aí eu me questiono, né? Pra quê? O problema não é a última bola, gente, é antes. Denver e Portland! Jogão. Jogaço. Jogaço. Revanche. Pra quem aguentou, fica até 2 da madrugada, né? Revanche da semifinal de conferência Oeste. Jokic com 20 pontos, jogou pra caralho. Detalhe, ele só jogou no segundo tempo, tá? É, ele ficou no banco. Porque no primeiro tempo ficou no banco. Ele fez 3 faltas com 4 minutos de jogo. Valeu. Aí no segundo tempo ele falou, tá bom. Então tá. 20 e 13. E o Barton, 19 pontos. Do lado do Portland, Lillard com 32, com Ração Whiteside, 16 pontos e 19 rebotes. Jogão. Posso falar uma coisa do Ração Whiteside? Pode. Não gosto dele, não foi uma boa troca, tá? É, lógico que ele começou muito bem, 16, 19 e tal, mas daqui a pouco, ele tem um body language ali que me incomoda. Por quê? Porque ele fica, ele não sai pra defender, aí ele dá meio de preguiçoso, aí ele se acomoda no número de rebotes que ele pega, então ele fica lá só embaixo da cesta, então ele não sai muito pra marcar. Hoje em dia, com os pivôs que a gente tem, que chuta tudo de fora, o cara precisa sair, ele precisa ter mais disponibilidade de correr. E não sei não. Queime minha língua, Hassan, por favor, queime minha língua. Vamos ficar de olho. Tá bom, é isso. Terminamos. Não teve tantos jogos, gente. Teve, mas... Não, teve, mas não dá pra falar de todos, gente. Ai, só falar, peraí, pelo Jones. Orlando ganhou. Ah, só tô feliz pelo Orlando. Orlando, também, né? Jogou contra o Cleveland, mas tá valendo. O importante é a vitória. Gente, quem diria, né, que a gente vai falar, nossa, jogou contra o Cleveland, não valeu perder. Um detalhe rápido, Oklahoma, minha aposta pra surpresa, levou o jogo pau a pau com o Utah Jazz até o final. Perdeu no fim, mas tava jogando fora de casa e contra um time que vai brigar lá em cima. Então assim, vamos falar do seu Chris Paul, que todo mundo achava que ele tava acabado. 22 pontos, 8 assistências, 3 rebotes. Quem falou que tava acabado? Ah, os especialistas, esses especialistas. Tá soltinho, né? Não é a gente. Tá soltinho, não é a gente, né, Guilherme? A gente gosta de falar do que... Bem, o especialista sou eu. Ah, então tá bom. Beleza. No caso, autocrítica. Quem, como é que o Paulo fala? Tá mais soltinho que arroz de vó? É. Guilherme tá mais soltinho que arroz de vó. O Paulo fala. Ah, é você. Pronto, agora. Tá bom. O Bruno volta semana que vem? O Bruno volta em algum momento. O Bruno volta daqui 2 semanas, gente. Então foi isso, galera. Curte, compartilhe e comente. Curte, compartilhe e comente. A nossa pergunta hoje é, Chris Paul tá acabado ou não? E, gente, é assim, não é sim ou não. Escreva porque você acha, entendeu? Vamos fazer pra que nem... conversar. Pra gente poder conversar. E não é tipo, não, vocês são loucos, vocês não sabem o que estão falando. Tipo, justifique a sua resposta, lembra disso na prova? Justifique em 5 linhas. 230 letras, aquelas porra. Mas enfim, é isso. É, começou, gente! Agora a gente vai até quando? Até o ano que vem, vocês vão aguentar a gente. Até junho. Então vocês que estavam sofrendo com o Chua, cadê o Chua? O Chua voltou em grande estilo. Opa, a gente tava aí, gente, fazendo rodada NFL. Ah, a gente tava aí, mas voltou com rodada NBA, falando de NBA, vai ter muito mais. É que esse é o seu programa, né, Gabriela? É o meu programa? É, por isso que você fica aí. Não é meu... Porque o Guilherme e o Bruno já estavam ali, ó. Guilherme saiu porque ele tá suando. Mas vamos deixar o link aqui. Se você quiser assistir jogos da Euroliga, tem um linkzinho aqui maravilhoso na descrição. Clica nele, que é lá do DAZN. Se inscreva e assista o melhor do melhor jogo europeu de basquete. Achei bom esse link, hein? Eu também achei bom. Não tá caro, né? É, né? É. E vale a pena, porque a gente vai falar muito de Euroliga aqui. Porque tem muito jogador que jogou na Euroliga, que tá jogando na NBA. E quem sabe a gente faça também. Porque daí é legal, porque vocês assistem a Euroliga e sabem do que a gente tá falando. Gente, e fica divertido. Euroliga, mas sem aqui. Assistir, não dá. Hoje não dá, gente. Desculpa, gente, hoje tá puxado. Não dá pra aparecer. Ela tá linda. Eu não tô entendendo. Ah, porque... tá linda. Tá linda mesmo. Ah, eu adoro você, Gabriela. Ai, gente, tá bom. Um beijo. Clica no link, é nóis.